O Tribunal Pleno do Superior Tribunal de Justiça Desportiva, STJD, reduziu a pena do Cruzeiro pelos incidentes nas arquibancadas no jogo diante do CSA, em 28 de novembro de 2019. Em julgamento virtual realizado nesta sexta-feira, os auditores aceitaram o recurso do Clube Celeste e reformaram a decisão que havia sido tomada no fim de janeiro. A Raposa não precisará cumprir 3, mas sim um jogo com portões fechados. Vale lembrar, no entanto, que ainda há punições para incidentes em duelos contra Atlético e Palmeiras. Na nota que divulgou o resultado do julgamento, o STJD ressaltou que a pena deverá ser cumprida após a pandemia da Covid-19. Além disso, o clube precisará colocar uma faixa na arquibancada informando sobre a punição. A decisão foi tomada por maioria dos votos dos auditores. Na derrota do Cruzeiro para o CSA por 1 a 0, o árbitro relatou na súmula que em diversos momentos sinalizadores foram acesos na torcida mandante. Os torcedores celestes também arremessaram objetos no campo de jogo. Outro agravante foi o fato de a partida ter sido paralisada por 2 minutos por causa de tumultos na arquibancada. Além dos incidentes no jogo contra o CSA, o Cruzeiro já foi punido por confusões em duelos contra Palmeiras e Atlético, também em 2019. Por causa de brigas nas arquibancadas do clássico contra o Atlético, no dia 10 de novembro, a Raposa perdeu um jogo de mando. Já pelo incidente no confronto diante do Palmeiras em 8 de dezembro, quando o Cruzeiro sacramentou seu rebaixamento à Série B, a Raposa perdeu 3 mandos. Essa decisão ainda poderá ser reformada pelo Pleno do STJD.